Bora atualizar esse sítio aí para vocês. Vamos que vamos. Chega material, acaba material, chega mais material. Obra é assim, gente. Os blocos acabaram. Lembra aquela montanha de blocos que tinha aqui? Acabaram. Por quê? Porque eles já foram lá, ó. Lá para essa parte. Agora estão aqui, ó. Ai, gente do céu, é uma indecisão tão grande, né? Agora mandei fazer a casinha ali, ó. Já pensei que podia ter sido mais para trás. Mandei mais para trás, fica tão longe, né? A gente precisava ir de noite aqui, enfim. Ai, ai, meu Deus, enfim. Olha só, tá aqui. E já tô achando tudo pequeno, porque o terreno é gigante, né? 600 metros quadrados, então qualquer coisinha que a gente faça, eu já tô achando tudo pequeno. Mas tá aqui. Essa parte vai ser todinha fechada com tela, com telhado, 100% fechada. Como eu falei para vocês, à noite as galinhas ficam aqui fechadas, né? Até eu saber que tem cachorro, enfim, que os cachorros ficam aí em volta e não deixam nenhum bicho predador vir aqui de noite, porque se entra um bicho aqui, eles sobem a tela, né? Ó, a tela tá aqui colocadinha, mas enfim, eles sobem essa tela e aí vem aqui dentro e pegam as galinhas, né? Então essa parte vai ser toda fechadinha, com tela, com telhadinho. E aqui, 2x2, vai ser a casinha dos bichinhos, né? O galinheirinho, onde elas vão botar os ovos, onde elas vão dormir. Então aqui vai ser uma casinha fechadinha, ó. Tá aí, gente. Tá aí, devagar vai indo. A gente fica até meio assustado, né? Com as coisas acontecendo, mas enfim, é desse jeito. Aí tá aí, ó, a casinha. Agora eles estão fazendo obra, só que assim, ó, tá muito calor, gente. Tá muito calor. Aí eu também fiz aqui, ó, virada aqui pra essa parte do sol, né? Então essa parede aqui vai ser toda fechada, que vai ser um paredão, que daí protege lá dentro, forma um pouquinho de sombra lá pra dentro, né? Porque o sol bate rachando a tarde inteira pro lado de lá. Tanto que eu fiz as hortas todas lá, né? Porque tem bastante sol. É isso, pessoal. Aí deixa eu mostrar outra coisinha para vocês que eu fiz hoje. Eles estão lá, ó, fazendo obra, trabalhar nesse sol. Não é fácil, gente, não é fácil. Deixa eu mostrar para vocês as casinhas de passarinho. Que coisa mais fofinha, ó. Lá no fundão, ó. Olha só que lindo. Ai, que legal. Tudo lá, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei essa madeira. Quem assistiu o vídeo anterior acompanhou, né? Comprei essa madeira aqui, ó. Pinus tratado, tá? Pinus autoclave. Pode ficar no tempo. Não tem 10 anos de garantia, né? Não vai apodrecer. Ela tem 5x5, assim, ó. Né? 5x5. Aí eu coloquei ali na terra, ó, fiz um buraco, enterrei uns 50 centímetros pra dentro pra ficar bem firminho lá. E olha o que eu coloquei aqui. Eu tinha comprado esse suportezinho, essas mãozinhas francesas. Olha que gracinha, gente. Aí eu tô pensando já em pintar essa ripa aqui, né? Esse pedaço de pau de preto, que vai ficar bem legal. E aí aqui coloquei as casinhas de passarinho e na verdade eu quero colocar um monte de tratador de passarinho, um monte de coisinha legal. Ó, esse daqui é da Livre Birds, eles fazem tratadores, coisas lindas, muito, muito legal para ter aí no jardim. Aí eu coloquei aqui, porque aqui eu já tenho o cantinho, né, ali é o cantinho das frutas, ó, onde eu coloco frutas. Aqui tem outra casinha de passarinho, um tratador. E do lado de cá eu tenho minhas hortas, ó. Do lado de cá é a horta. Nossa, gente, a gente vai perdendo noção de espaço, né? Porque é tudo tão grande. O terreno é tudo tão grande. Tem tanto espaço aqui. Eu quero fazer meu jardim. Vou até fotografar as partes, os quatro cantos da minha casa. Para uma amiga minha dar ideia, né? O que colocar na frente, o que colocar atrás, enfim. Tá aí, ó. Agora eles estão lá trabalhando. É admirável, porque é muito sol, gente. Eu venho aqui no sol, de repente eu tenho que entrar, porque me dá até a dor de cabeça. De tanto sol. Ó, tá aí. Meu senhor, que calor. A mistura tá aí, ó. Isso tudo vai lá. E amanhã ainda tem mais bloco pra chegar. Tem mais um pedido ainda que eu tive que fazer. É aquela coisa, gente. Um sítio nunca tem fim. O trabalho não tem fim. Eu tô pensando que... Eu tô até com a voz meio desanimada, né, gente? Ai, porque é tanto gasto, é tanta coisa. Ai, meu Deus. Mas, enfim, amém. Obrigada, Senhor, por estar conseguindo fazer devagar tudo que eu sempre sonhei.
Mas assim, enfim, né? Era o cercado que eu queria muito fazer, a casinha dos bichinhos que tá ali, o viveiro dos passarinhos que vai ser ali do outro lado, ainda falta a casinha dos porquinhos da Índia, e daí eu espero que assim, ó, deu, finalizou. Cláudio, cadê o cabrito? O cabrito vai lá pra dentro junto. Aí, sei lá. Meu Deus do céu. É desse jeito, gente. É uma gastança, é uma loucurada. Vou molhar minhas plantinhas aqui ainda, ó. Tá nascendo até um pé de mamão ali junto. Ah, vocês sempre me perguntam, né? Que plantinhas são essas? Essa daqui é lavanda. Essa outra é a perpétua. E aquela ali é a salve azul. E no meio ali, ó, bem feliz, um pezinho de mamão que nasceu e eu vou deixar. Deixa ele. Então tá aí, tá? O nome que você sempre me pergunta. Aqui estão minhas abóboras tromboncino de albenga, que é uma abóbora, nossa, linda, olha ali, 1 metro. Ai, que linda, olha o tamanhão. Linda. Isso aqui eu trouxe sementes da Itália, uma abóbora linda. Aqui estão minhas flores. Já tá acabando a floração, mas isso é bom porque aí a gente tem as sementinhas aqui, né? As sementinhas ficam aqui no meio. Eu já jogo ali, elas nascem de novo. Essas estão lindas demais. Essas aqui eu tenho semente, tá? Quem quiser, vai lá no Instagram. Eu vou deixar o telefone de contato também, um WhatsApp, tá? Vocês falam com a minha filha pra tá pedindo semente dessas aqui, ó, pra enviar pelo correio. Eu tenho a venda pra vocês, tá? Bem legal. E aqui é o ladinho onde vai ter o viveiro das calopsitas, que eu também já mostrei pra vocês. Vamos lá ver minha caixinha de abelha? Vou aproveitar e mostrar as coisinhas aqui. Ai, que loucurada. Aqui a caixinha de abelha, ó. Ah, elas estão ali, elas estão a 1000 por hora, ó. Nossa, tá uma barulheira, gente. Elas estão super bem aqui, elas amam esse lugar. Ó, tem várias orquídeas nas árvores. Aqui ficou um caminho bem bacana, né? Bem aberto aqui também. E tá aí, ó. Aí outra coisa que eu vou fazer, gente, aqui vai ter que ser colocado mais um cimento, né? Depois vem terra, mais ou menos nessa altura aqui. E depois eu vou colocar grama pra ficar aqui um local fácil, né? Pra gente tá sempre podando, mantendo, porque o mato cresce super alto por aqui. Então tá aí, as abelhinhas estão super bem. Quero ver se eu faço mais uma caixinha de abelha pra colocar aqui do lado, que delas vão formando novas colmeias. Isso é muito, muito legal. Orquídeas amarradas por todos os lados, ó. Também, elas adoram. Cheio de brotinho nascendo. Cheio de novos brotos. Muito legal. Aqui em breve, então, teremos o viveiro. E vamos que vamos, né, meu povo? É desse jeito. Tá aí, ó. O sítio nesse calorão. Mas já temos banheiro funcionando, já temos água. Ah, é bom demais, é bom demais. Agora eu vou molhar essas plantinhas ali, ó. Ó, vamos molhar, porque o sol tá muito intenso. Molhar tudo isso aí. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu apoiar a mangueira aqui, enquanto vai molhando. Eu tenho cobertura de solo, ó, que as pessoas perguntam, Cláudia, o que que se usa, né? Só vai uma vez por semana pra molhar, usa essa cobertura de solo. Coloca em cima, ele mantém o solo um pouquinho mais úmido, né? Enquanto não chove. Então isso é super importante, tá? Agora vamos molhar essas aqui. Tento não molhar as flores, né? Tento molhar só por baixo aqui, ainda mais que tá um sol bem alto e bem intenso por enquanto. Olha aí, ó. Faltou bloco. Faltou bloco pra cá, faltou bloco lá pro viveiro. E agora o que que eles estão fazendo? Colocando cimento aqui, cimentando tudo, né? Preenchendo para que não fique esse bloco vazado, né? Senão ele fica mais frágil. Então usa assim, que daí fica bem mais resistente, né? Se bater alguma coisa, ele não corre o risco de tá quebrando. Enfim, aí, ó, tudo alinhadinho, tudo direitinho, passa um fio aqui, ó. Ó, pra ficar tudo na linha, tudo direitinho. Olha lá. Isso tem que ser quem entende, né? Se ele for pra fazer gambiarra, eu faria sozinha. Ia colocando um em cima do outro, aí faria de qualquer jeito, mas não dá, né, gente? Não dá, tem que fazer bem feitinho, ó.
O Eurico trabalha com reforma também, de apartamentos de alto padrão, em balneário, enfim, faz de tudo, né, Eurico? Saiu lá dos apartamentos, à beira-mar, para vir aqui pro meio do mato, ó, construir um viveiro. É assim, gente. É desse jeito. Tá aí. Vamos que vamos. Só para atualizar hoje o sítio para vocês, tá? E aí, o que que eu acabei de fazer? Acabei de tirar foto, que eu falei para vocês, né? Que agora eu preciso começar a pensar na minha jardinagem. É, eu já comprei uma graminha, coloquei em volta. Preciso comprar mais grama para colocar tudo aqui. Mas eu vou entrar em contato com a minha amiga Marlene, que ela tem uma empresa de jardinagem maravilhosa em Curitiba. Ver se ela me dá algumas dicas, né? Porque é super importante o paisagismo. Senão eu vou enfiando uma planta ali, outra ali, outra ali. Quando vejo, a gente faz umas linguiça, né? Tem que ser bem feitinho. Então, vou ver se ela me dá ideias do que colocar aqui. Cada lado da casa, porque ali é sol intenso. Aqui é sol oeste, é sol no final do dia. Ali é sul, ali é sombra. No inverno também dá bastante sombra. E lá do outro lado é oeste, né? Que lá também é bem fresquinho, lá onde eu fiz a minha varandinha do quarto. Então, é isso, pessoal. Tá tudo aí, ó. Estamos em obra, estamos em construção, assim como a vida, né? Vivemos em eterna construção do nosso ser, não é assim? Aqui tá desse jeito. Olha quanta jardinagem, quanto paisagismo temos que fazer. Essas hortas aqui já foram mais bonitas, né? Enfim, eu pedi para eles tirarem aquele adubo lá onde está sendo construído o galinheiro e pedi para colocarem aqui, numa montanha, né? Jogaram tudo ali na frente das minhas hortas, enfim. Eita vida, só alegria. Mas aí eu uso todo esse adubo, mas é devagar, né? Não é tudo de uma vez só. Então eu preciso arrumar, tem muito mato, vou ter que refazer todos esses corredores, colocando serragem como eu tinha, bem bonitinho. Mas não tem fim, né? O serviço no sítio não tem fim. Mas graças a Deus, a produção também não tem fim. Ó, coisa linda. Aqui, ó, tudo que planta nasce por aqui. Isso é maravilhoso, isso é maravilhoso. Ah, e antes de mais nada, a minha casinha de ferramentas aqui eles estão usando para guardar o depósito, né? Para guardar as coisinhas da obra, tá? Mas olhem isso daqui, gente. Isso daqui é uma caixa que era do meu pai. Ali tá escrito, ó, minhas ferramentas, minhas regras. É, olha aí, ó. Aí eu reformei essa caixinha aqui e olha só que fofura. Pra guardar prego, parafuso, pra guardar as coisinhas aqui, né? E aí precisa alguma coisa de marcenaria, enfim, tem aqui. Prego, fio, parafuso... Tem tudo que é tipo de coisinha que eu vou guardando aqui. A letrinha do meu pai ainda, ó. Ele que foi colocando essas letrinhas aqui, ó. Ele organizava do jeitinho dele. Então, tá aí. Isso daqui também é mais um dos grandes tesouros aqui desse sítio. Minha caixinha de ferramenta, herança do meu pai. Coisas que não tem preço na vida. Até o próximo vídeo, tá? Depois eu volto aqui a atualizar mais pra vocês. Como que essa casinha aí tá ficando. With you, I can be sad with you. Just take my